Yo. Eu pensei em vaga para estacionar. Começa a botar o carro muito lá atrás. Pode parar lá atrás. Agora, se fosse meu Edão e Evo, aí tinha que mandar. Queria tanto pegar um peixe assim. Cadê um passaguá de homem? O que é que você pegou? Aí. Tem outra raia lá também. Segura aí, vou passar agora. Puxa aí. Ah, o sol apontou lá. Da sua. Pescada bonita, pescadona. Nem pescadinha não, pescadona. Essa aqui não fugia nem com caralho também. Tá bem presa. Cala essa boca, você fala que corvina não é peixe, seu arrombado. Eu vou doar, peixe de boa viagem é podre. Primeiro peixe tem que soltar. Primeiro peixe tem que soltar. Ele avisar os outros pra não voltar. O primeiro você tem que prender, pô. Senão ele avisa os outros não vêm. Vou, vai pra vida agora. Vou botar pra vida então, vocês estão enchendo o saco. Eu já pego já. É. Aqui eu peguei, falei? Ah, falou, Lula. Aqui é Lula, só que eu aqui. Com aqueles caras que passaram olhando, eu acho que eles queriam jogar rede aqui. É. Mas eu acho que
Ah, mas ele não quer nem saber. Do meu lado, viado. Viu? Bem que o Lovinho falou. Errou de Alex. Ia pegar uma pescada assim. Ah. Pô, agarrou anzol em tudo quanto é lugar, garateia na boca, não sai daqui, não sai não. Chegou a rasgar o cordel. Boa. É que fim. A família tá aumentando. Pescada, pegou nas costas. Peixinho na Semana Santa, vem pescar. Semana Santa garantida lá.